Vocês já me perguntaram o seguinte: em todo lugar que eu vou, ninguém me pergunta. Ilegalização de droga. Eu falo: olha só, legalização de droga, pelo menos é o que a gente vive, né? O garoto começa na, na, na maconha, né? Junta com álcool, daqui a pouco ele é apresentado a cocaína. Quando ele pula pro crack, você perde o cara. Foi. A grande pergunta é: se você pegar um. Eu, eu faço uma metáfora: pega o meu carro lá, eu tenho uma, uma X6M maneiríssima. Pega ela. E dar 10 mil reais para moleque de 17 anos, o que, é que ele vai fazer? Coisa boa ou vai fazer merda? Ele vai fazer merda, ele não tem discernimento. Se você pegar um cara de 40 anos com discernimento, ok. Ó, por exemplo, eu vou falar aqui, mas não é crítica, não. Por exemplo, o próprio Monark do, do, do Flow podcast. podcast. Ah, não, que eu, que eu, um eu acho que tem que é, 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 liberar maconha e eu compro maconha pelo, pelo Twitter. Ó, oh, meu irmão, tu tem 40 anos. Se você quiser dar seu cu, você pode dar sua bunda. Se você quiser fumar, você pode fumar. Se você quiser cheirar, você pode cheirar. Você tem discernimento. Agora, você pega um garoto de 17 anos e libera maconha pra ele de 18 anos, ele vai fazer merda. Por quê? Porque aquilo é psicotrópico, porra. A gente que tá na PM, a gente que tá ainda me ensinando do batalhão, a gente que passou na PM, o que, que você mais vê? Cara, o que você mais vê é merda vindo da droga. O grande problema das favelas é que esses garotos não têm oportunidade de ouvir caras igual você. O cara não tem oportunidade de sentar e falar assim, porra. E essa foi o... a falência dos UPPs aqui. O que faliu o projeto PP, na minha opinião, foi isso. Parte da culpa é do Estado. A polícia entrou não, mas parte Não, parte da culpa nada. É do Estado, não, meu irmão. O grande, assim, ausência é a ausência do Estado. A gente bota os governantes lá que não se importam. Né? Eu até brinquei esses dias, o cara me perguntou. Cara, eu vou mandar os vídeos dos treinamentos que a gente faz, tu vai se amarrar. Esses dias o cara perguntou assim: Levante, fala uma coisa que você gostaria de fazer. Eu, meu irmão, se eu fosse governador da porra do estado do Rio de Janeiro, eu ia fazer igual o Gabriel Monteiro. Ia meter um terno Armani, caro pra caralho, um fuzil nas costas e eu ia na frente da tropa ia botar esses coronel chato pra caralho na terra, Boto, pô, tudo vai pra rua? Tudo pra rua. Não, fica bonito aquele. Bota os coronel chato, tudo ir pra rua. É, não vou. Então vou aposentar todo mundo, seus putos. Vai trabalhar. Esse? Arrasta todo mundo para fora, porra. Você falou o que eu conversei antes ontem com a minha equipe. Gente, se eu tivesse hoje no executivo, primeiro ato meu. Ah, rapaziada, tá difícil, né? Beleza, vai pra casa.